Oxum, Xangô de Iansã, possa trazer uma cidade de paz e tranquilidade de espírito. Não podemos deixar de esquecer de falar com a Penha de Iemanjá é a grande mãe, a senhora de todas as cabeças, uma senhora, um orixá de grande força, de grande vitalização, trazendo energia, trazendo força para 2015. É com essa grande mãe, com essa grande Iá que nós conseguimos se equilibrar nessa terra, pedindo fé, pedindo amor, pedindo carinho para todos. Essa é Iemanjá, a grande mãe cujo nome é peixe. Essa é Iemanjá. Que ela ajude os que estejam mais necessitados, ter saúde aqueles que precisam, que estão no hospital. Dia 2 de fevereiro, lá em frente à Câmara Municipal do Rio de Janeiro, tudo de bom. O presente de Iemanjá.